pessoal, aqui o Dead Icelander, para fazer o meu primeiro preview da Bundesliga. Pois é, pessoal, estou aqui para fazer o preview do jogo do Borussia Dortmund e do Bayern de Munique. Pois é, pessoal, é o grande jogo desta jornada da Bundesliga, é o clássico em, na Alemanha, pessoal. Vai ser então um grande jogo no Signal Iduna Park, entre duas grandes equipas que se defrontam pela primeira vez desde a Supertaça Alemã, em que o Bayern, em que o Borussia Dortmund, assim é que é, saiu com uma vitória. Pois é, pessoal, o Borussia tem várias baixas, nomeadamente o quarteto defensivo está todo lesionado, e o Bayern tem como baixa o Ribéry. Ok, pessoal, temos então aqui o 11 que eu escolhi para o Borussia, já que o quarteto defensivo está, o quarteto defensivo costuma ser titular, está lesionado. Eu acho que vai ser este o que vai alinhar. Temos também aqui o 11 que eu escolhi para o Bayern, pessoal, já que o Ribéry está lesionado. Eu acho que vai ser o Götze a jogar na posição dele. Pronto, pessoal, se tivesse que apostar num favorito, eu apostaria se calhar no Borussia, porque joga em casa, mas sem dúvida nenhuma que vai ser um grande jogo, muito bem disputado entre duas grandes equipas. Eu vou então jogar pelo Borussia Dortmund. Começo então o jogo aqui no Signal Iduna Park, Borussia Dortmund Bayern Munique, é o clássico da Bundesliga, pessoal. Aqui no Signal Iduna Park joga então o Borussia. Kirche para... Ah, era para Gundogan, corta Rose para... Já meteu em Mandzukic. Lá vai o número 9 do Bayern a meter em Müller o remate. Boa defesa de Weidenfeller agora. Não sei se ele não estaria fora de jogo, mas foi uma boa defesa ali do Weidenfeller. Ao remate ali do Müller. Agora aqui o canto para Bastian Schweinsteiger. Vai tocando Schweinsteiger. Corta Sokratis. Lá vai Blazikowski para Aubameyang. Aubameyang não passou por Alaba. Bastian Schweinsteiger. Götze para Alaba, bem jogado pelo Bayern. Schweinsteiger para Mandzukic. Que perigo agora. A bola passar ali a meros centímetros do posto de esquerda da baliza de Weidenfeller. Mais uma boa oportunidade para o Bayern, que começou muito bem. O Borussia para já a não conseguir sair a jogar, e o Bayern a pressionar alto e a criar muito perigo aqui à baliza do Borussia. Vamos ver como é que o Borussia de Dortmund responde. Agora aqui a bola a sair, lançamento para o Borussia. Lança Kirche para Sokratis. Vai Sokratis, mete na esquerda em Sven Bender, hoje no lugar do lesionado Marcel Schmelzer. Mal Bender, corta ali a defensiva do Borussia. Olha a bola em Mandzukic. Corta Sokratis. Vai Sokratis, perde Sokratis. Arjen Robben com a pressão de Sven Bender. Corta a defensiva do Borussia. Blazikowski. Mal Blazikowski, a bola em Tomic Rose. Dante, lá vai Dante. Alaba, com a pressão de Pierre-Emerick Aubameyang. E na Alaba, atrasa para Boateng. Boateng chuta lá para a frente para Müller. Corta Royce, a bola vai chegar a Lewandowski. Perde a bola Lewandowski. Alaba, lá vai Alaba, com a pressão novamente Lewandowski. A bola em Philipp Lahm, lateral direito do Bayern. Dante, chuta para a frente Dante. Corta Sokratis. Lewandowski, perde a bola Lewandowski. Boateng, Alaba. Jogo para já muito disputado aqui a meio campo. Philipp Lahm, Dante, com o Borussia aqui a pressionar muito alto. O Bayern, que não está com dificuldades a sair a jogar. Olha aqui o Bayern a meter uma boa jogada. Alaba, corta Kirche. A bola a sobrar ainda para Alaba, com nova pressão de Kirche. Corta, pois, Kirche à segunda, mas em falta. É livre para o Bayern. Vamos ver aqui, ali, falta do Kirche sobre o Alaba. Vamos ver aqui, livre para o Bayern de Munique. Tomi Kroos, bate o livre Kroos, é para Mandzukic, corta Gunter. A bola a chegar a Lewandowski, mete já em Mkhitaryan, perde para Tomi Kroos. Mandzukic, olha o Mandzukic a meter em Kroos, mas havia falta antes em Mandzukic, aqui do quem? Do Gunter, pá, aí acho eu. É ter sido do Gunter. Vamos ver agora aqui, livre perigoso para o Bayern de Munique. É Arjen Robben, não, é outro gajo, e ali a bater na barreira do Borussia e a sair para canto. É Arjen Robben que bate o canto, Robben, é para Müller, cabeceia Müller, mas Weidenfeller a agarrar. Vamos ver se o Borussia consegue sair em contra-ataque. Weidenfeller tenta encontrar Marco Reus, corta, creio que foi o Boateng. Robben para Lahm, lá vai Philipp Lahm. Para Müller para Mandzukic tenta devolver a Müller, mas bem Gunter ali
a ganhar a frente do lance, sempre teve ali o lance controlado. Kirchhoff, para Mkhitaryan, para Pierre-Emerick Aubameyang. Bem, Aubameyang a passar por Dante, lá vai Aubameyang, ainda Aubameyang, já passou ali para o Schweinsteiger, ainda Aubameyang. Não há falta, metem Gundogan, mas afinal o árbitro, não, marcou fora de jogo. Fora de jogo ali de Gundogan. Boa jogada agora aqui do Aubameyang, mas o Gundogan estava ali fora de jogo, não sei se não haveria falta sobre o Aubameyang, mas o árbitro mandou seguir. Já em trânsito aqui no minuto de compensação desta primeira parte, lá vai o Aubameyang. Parece estar aqui a ganhar a pica toda o Aubameyang com a Alaba. Não passa ali o Aubameyang, tentava fazer um túnel sobre o Alaba. E acaba a primeira parte. Acaba então aqui a primeira parte no Signal Iduna Park, rotar o intervalo 0-0, com o Bayern claramente por cima do jogo, com mais posse de bola e mais remates. O Borussia nem sequer conseguiu rematar. Vamos ver então se o Borussia consegue responder na segunda parte, ou se pelo contrário, o Bayern consegue concretizar o domínio em golos. Começa então aqui a segunda parte no Signal Iduna Park, é o clássico da Bundesliga, Borussia de Dortmund, Bayern de Munique. Para já vence, para já não vence ninguém. Aliás, mantém-se tudo aquilo, o 0-0, embora o Bayern tenha dominado a primeira parte. Olha aqui a Arjen Robben. Robben tenta meter em Mandzukic, vai chegar primeiro Weidenfeller. Lá é Weidenfeller, já meter aqui em Gunther. Gunther para Sven Bender. Lá vai Bender. Bender para Royce. Royce, mal Royce. Perder a bola. Boateng, Lam, Boateng, Schweinsteiger, Dante. Dante para Kroos. Lá vai Tommy Kroos. Ui. Falta ali duríssima do Błażejkowski sobre o Kroos. Não, foi o Gundogan. Ele leva amarelo o Gundogan. Falta ali durinha. Vamos ver aqui sobre o Tommy Kroos. Ele falha completamente o timing de entrar e só acerta no Kroos. E é livre para o Schweinsteiger. Bate o livre bastante Schweinsteiger. Olha ali, podia ser perigoso, mas vai ganhar a bola Royce. Já meterem Błażejkowski. Gundogan. Vai Gundogan. Gundogan metem Lewandowski, bem Robert Lewandowski ali a soltar-se da pressão. Ainda Lewandowski perde para Schweinsteiger. Alaba, Dante, Kevin Prince, Boateng. Lá vai Boateng com a pressão de Lewandowski. Passa para Dante, Dante chuta lá para a frente. Olha o Bayern, bem meter esta bola para Kroos. Lá vai Kroos com Weidenfeller e o golo. Já está pessoal, golo do Bayern de Munique. Tommy Kroos, grande passo ali a rasgar completamente a defensiva do Borussia, que tinha estado bastante bem até este momento. Mas este passo agora aqui, este passo muito bem feito, creio que é o Robben, exatamente. Está ali descompensada a defensiva do Borussia, e o Kroos a aproveitar ali o espaço, Weidenfeld a sair muito tarde, e o Kroos a bater o experiente guarda-redes do Borussia com alguma facilidade. Ilumina a bola, tira a bo e depois tira ali a bola completamente do alcance do Weidenfeld, que saiu claramente atrasado à jogada. E o Bayern acaba então por inaugurar o marcador com 64 minutos de jogo. Eu vou então aproveitar agora para fazer algumas substituições no Borussia. Vai sair o Gundogan, que já tem amarelo, ou seja, é melhor ele sair. Se calhar aqui adiantar um bocadinho mais o Mkhitaryan. E se calhar tiro aqui o Aubameyang e meto o Schieber. Vamos ver o que é que o Schieber faz aqui de lado. Eu sei que ele é ponta de lança, mas vamos ver se ele joga bem aqui nesta posição. Pronto, sai então agora o Borussia com a bola. Está então o Bayern de Munique na frente do marcador. Gol de Tommy Kroos com 64 minutos de jogo. Passe de Arjen Robben. Grande gol do Kroos. Grande passe do Robben, sem dúvida nenhuma. E o Kroos faz o trabalho dele, ou seja, marca, tira a bola do alcance, o Weidenfeller e marca. A defensiva do Borussia, que até nem tinha estado mal, estava completamente descompensada na jogada do gol, que até então até tinha estado bastante certinho. Agora novamente o Bayern com muito espaço. Götze, lá vai Götze, metem Müller. Será que vai chegar a Weidenfeller? Não chega Müller, é o golo. Não, não é ou não é? Não, é fora de jogo ali do Müller, pois é isso que eu, é por isso que eu parei, porque eu vi ali o gajo também, parou de celebrar. Estava ali em fora de jogo o Müller, bom passo do Götze, se não me engano, acho que foi o Götze, e já estava mais uma vez batido o Weidenfeller. Podia ter sido o 2-0 para o Bayern. Ui, agora aqui mal o Weidenfeller, Pizarro e o gol do Bayern.
É o gol do Bayern, 2-0, Pizarro. Erro crasso ali do Weidenfeller. E o Bayern a fazer então o 2-0. Pizarro acaba de entrar em marca. Vamos ver aqui. Muito mal batido este livre. E como é que o gajo estava ali? Eu não. Não sei se o gajo pode estar ali. Agora que penso, eu não sei. Eu acho que há uma distância. Eu não sei se o gajo podia estar ali. Mas pronto. O Bayern está então na frente por 2-0. Numa altura em que os jogadores do Borussia parecem que estão a ir abaixo. A linha defensiva que até tinha estado bem. A ter dois erros crassos. E o Weidenfeller não tem assim muita culpa no primeiro golo. Embora saia atrasado. Não tem muita culpa. Mas neste segundo tem a culpa toda, basicamente. Sai aqui o Tommy Kroos entre o Thiago. E é a ponta penaliza para o Manuel Neuer. O Borussia está com muita dificuldade em criar perigo. O Bayern dominou claramente o jogo do início ao fim. Um erro do Weidenfeller acabou por dar o gol que eu acho que acaba por selar a vitória do Bayern. Vamos ver, Royce, perde a bola Royce. Thiago para Mário Götze, corta Sócrates. Kirche para Błażejkowski. Marco Royce, lá vai Royce. Não apareceu muito em jogo hoje Royce. Mal Royce ali perder a bola. Robben a meter em Lame. Filipe Lame a meter em Pizarro. Vai lá Weidenfeller. Muito bem agora Weidenfeller a sair. A redimir-se do erro do segundo golo. Mas está fora de jogo ali o Pizarro. E é livre para o Sócrates. Vamos ver, Sócrates aqui a bater o livre. Corta Pizarro. Mais um livre mal batido pelo Borussia. Mário Götze. Ui, tenta cortar Kirch a bola para Müller. Com a pressão de Sócrates e na Müller. Bola para Pizarro, corta Kel. Kirch pode ser um contra-ataque agora aqui. O Borussia tenta reduzir Kirch para Marco Reus. Lá vai Reus, bem a meter em Lewandowski. Lá vai Lewandowski. Perdeu para o Boateng. E acaba o jogo. Acaba o jogo e estou aqui no Signal Iduna Park. Resultado final: Borussia Dortmund 0, Bayern Munique 2. O Bayern realmente a fazer um grande jogo e a dominar do início ao fim. Um erro crasso. Primeiro um erro crasso da defensiva do Borussia, depois um erro crasso do guarda-redes do Borussia, o Weidenfeller. Acabam por custar a derrota ao Borussia, que acaba então derrotado pelo seu grande rival de Munique, o Bayern. Temos então aqui as estatísticas do jogo, pessoal. E aqui também as pontuações dos jogadores com um aumento de jogo. Tommy Kroos com 7 e meio. E pronto, pessoal, eu vou então aproveitar para acabar este vídeo por aqui, pessoal. Eu espero que tenham gostado. Não se esqueçam de deixar a vossa opinião sobre este jogo nos comentários, pessoal. Não se esqueçam também de deixar um grande like no vídeo, pessoal. E não se esqueçam também de subscrever o canal e de partilhar este vídeo partilhar o vídeo nas redes sociais. Pronto, pessoal, daqui da Dastlander é tudo. Espero que tenham gostado. Então, até à próxima.